O dolmen, ou uma madeireira, é um túmulo, um monumento, onde há cerca de 5 mil anos eram colocadas as pessoas quando morriam. Fica localizado muito perto do mar, na freguesia da FIF. Com uma construção pouco comum em Portugal, o túmulo é formado por grandes pedras, megálitos, palavra de origem grega formada por mega, grande, e litos, pedra. Todas à mesma altura, criando um corredor que vai alargando e que depois fecha. Estas pedras eram depois cobertas por outras de iguais dimensões. Todo o conjunto é coberto por terra e, por fim, por pedras de menor dimensão, dando origem a um pequeno montículo. Como podemos observar, o túmulo encontra-se incompleto. Algumas pedras caíram e outras desapareceram. Contudo, contém informação importantíssima sobre o esforço de uma comunidade para criar uma estrutura que altera e marca a paisagem, que presta culto aos mortos, relacionada com alterações da temperatura e luz solar e os ciclos de vida. O túmulo testemunha a capacidade de organização de uma comunidade agropastoril que se fixou neste território e que começa a criar as primeiras ferramentas metálicas em cobre. O monumento é testemunho de uma das maiores revoluções da humanidade, a passagem de um homem caçador-recoletor para um homem que cria animais e cultiva plantas. Um homem que produz mais alimento numa área mais pequena, o que muda radicalmente a sua relação com a natureza. Neste monumento foram encontrados vários objetos, principalmente em pedra, relacionados com as atividades desta comunidade e que acompanhavam os mortos quando estes eram colocados dentro do túmulo. Como, por exemplo, as pontas de seta e lâminas que podemos ver na Casa dos Nichos. Nas grandes pedras que formam a estrutura, foram encontradas gravuras e pinturas. A tinta das pinturas pode ter sido feita misturando gema de ovo, algas e o pó de uma pedra chamada hematita. Hema tem origem no grego e significa sangue e tita significa mineral. Uma pedra de cor vermelha devido ao óxido de ferro. Esta mistura era aquecida ao fogo e por fim tínhamos a tinta para pintar os motivos, que neste caso são ondulados e pontos, dos quais não sabemos o significado. A atividade que vamos fazer hoje vai representar em papel as pinturas que vimos. Para começar, vamos precisar de um pedaço de cartão ou papel resistente. Com um lápis, desenhamos uma forma idêntica à de uma pedra e recortamos. De seguida, precisamos de guardanapos que vamos amassar com as mãos. Molhamos um pincel numa mistura de cola branca com água e pincelamos muito bem o cartão todo. Por cima, colocamos os guardanapos no cartão sem os esticar completamente. Estes devem ficar enrugados. Deixamos sempre um pedaço de papel
para fora das margens do cartão. Com o pincel na vertical, molhado na mistura de cola, vamos dar batidas pequenas e fortes por cima dos guardanapos. No final, dobramos as margens dos guardanapos para o outro lado do cartão. Depois vamos bater novamente o pincel em cima do cartão, mas desta vez molhado em tinta branca. E depois em tinta preta, mas em menor quantidade. O objetivo é que a cor fique idêntica a uma pedra de granito, com grãos de diferentes tons entre o branco e o negro. Com recurso a uma escova de dentes velha, salpicamos o cartão com tinta preta. Repetimos a operação, mas desta vez com tinta branca. Depois de deixar secar, é só desenhar com os dedos as figuras inspiradas nos temas que vimos na mamoa, os ondulados e os pontos. E pronto! A nossa representação da Pedra da Mamoa está concluída. Agora podes partilhar com os teus amigos e família a história por detrás desta pintura.